娘に。何もやってはずなんだ。なはずはねえ。俺は。Depois que o Sanji despertou o poder da sua família, ele percebe que se tornou um monstro depois de ouvir que supostamente ele bateu em uma mulher. Eu não sei. Eu vou dar a Lady em teu agueiro aqui. Mas por mais que Sanji duvide dele mesmo, ele jamais faria isso. Hoje eu estou com dor de neco por causa de que eu não me recusei a fazer isso. Eu me enganei.当たり前だろ、スケ。